192. Correto, TAM 3577, chame o controle final 119.2. 119.2, 3577. TAM 3595, confirme velocidade? Processo, regressão peça nova, TAM 3595. Tem condição de manter 270? Afirmo, vai manter 270. Até a próxima, a Force 581, Foundation Bravo. Brasília, Fox 2581, Fox Ident, Tensat Level 110, Expat CN, KILS, 1A1, 1S. Azul 262, confirma velocidade? Azul 262, reduz a velocidade para 2109. 2109. Puxaré 6309, reduz a velocidade para 2109. 2109, 6309. Brasília Fox 2581, reduz speed 2509. Slow down 2509. TAM 3595, reduz a velocidade para 2309. TAM 3595, reduz a velocidade para 2309. 217-9-35. Azul 2612, sob vetores para o sequenciamento, mantenha a proa 050. Em caso de falha, após 3 minutos, reassuma limpo. 050, 3 minutos, limpo. Azul 2612, chame o controle final 119 decimal, corrigindo, 120 decimal 65. 2065, também no 3. TAM 3990, mantenha 2309. Em caso de necessidade de redução, reporte o controle. Ele vai manter 2309, 3990. TAM 3990, desça para 6500 pés sem restrições, ajuste no 0 no 7. 6500 pés sem restrições no 0 no 7, TAM 3990. TAM 3990, reduz a velocidade para 2109. Confirme 2109 para 3990. TAM 3990, afirmo, 2109 para o sequenciamento, número 5 para o povo. 2109, 3990. TAM 3990, desça 6500 pés sem restrições. 6500 pés sem restrições, TAM 3990. TAM 3595, vetoração para o sequenciamento, curve à esquerda. Proa 130, tem condições? À esquerda, afirmo. Proa 130, TAM 3595. À direita, negativo.
paciente, curva à esquerda para o 130 em caso de falha de comunicações, após 5 minutos reassuma a moto. Cara de falha, após 5 minutos, perde moto 3, por favor. Então, 3990, só me controle em 119, decimal 2. 192, 3990. Por atelier foto 2581, reduce speed 2309. Down 209, 2581. Posicionei 6309 e reduz a velocidade para 2009. 70200. Então 3595, desse mantém nível 100. 100, 3595. Posicionei 6309, desse mantém nível 110. 110, 6309. Então 3595, desse mantém o nível 090 e chame o controle em 119, decimal 2. 7972, direto. Go ahead, Brazilian Fox 2581. Still heading 20 miles. Clear deviation, heading 270, Brazilian Fox 2581. Portugal 058, with a contact on the path, contact level 370, no restrictions, but not one child depart. Contact level 370, no restrictions, but not one child depart. Puxa, 6309, desse mantém nível 100. 100, 6309. Level 1, 0, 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 0
Controle confirme para o 2863 a chegada e o SOR no nosso Charlie. Reto, SOR no Charlie. E o SOR no Bravo, confirma. Agora no 599. Confirme? No 599 para a descida. 599 desça, nível de voo 200. 200. Controle de São Paulo, Papatango, X-Ray, Lima Romeu. Seu Lima Romeu, rua, suba e mantenha o nível de voo 270. 270, que foi Lima Romeu, obrigado. Paulo, confirma, pega o que pediu. Ai, caralho.
Pegasus 30, maintain level 090. Para o 270. Pegasus 30, good afternoon, maintain level 090. Pegasus 30, mantém esse aí. Controle São Paulo, boa tarde, Gol no 084, passando no 77 para o 270. 084, boa tarde, chegada do grade 2 Alfa, guarde R9 Yankee, pista 20, chama pra descida. O grade 2 Alfa, R9 Yankee da 20, chama a descida, Gol no 084. Sampa, Oxalé 6031 para a descida. Aí, ó. Estou descendo. São Paulo, Oceaner 6031 para descida. Não consigo compreender de novo, foi 2863? Foi o 6031 da Oceaner. 6031, desça para o nível de voo 090. 090 via 6031. Show, pega o 30. Go ahead, sir. Do you have an arrival for us? Pega o 30, EPGP 2 Alpha arrival, and expect a nave Zulu, runway 15. EPGP 2 Alpha, and a nave Zulu 15. Pra descida, pega o 30, fly direct Zulu, now. Para a descida, agora no 067. 067, desça nível de voo 090. Desce até o 090, 067. Controle ao Tancargo 8421, muito boa tarde, nível 300 para Viracopos. 421, boa tarde, chegada ILSO 2 Alfa, guarde LS X-Ray, pistão 5. Gente, pistão 5, X-Ray, ILSO 2 Alfa é o Tancargo 8421. Tá 3019, chame 1349, boa. Ano 349, boa, tá 3019. Chame São Paulo, frequência 1349, boa. 1349, 6031, boa. For descent to flight level 170. Continue descent to level 170, Argentina 1244. Controle São Paulo, boa tarde, Oceaner 6031, descendo via para o 090. Aguarde. Tango 5, fly direct Golf Romeo 081. Tango 5, fly direct Golf Romeo 081. Golf Romeo 081 direct to Turkish 15 heavy. Rumo 095, desça para nível 120, chame São Paulo, 2975. Descendo 120, 12995, é isso? 129, decimal 75, gol no 095. 20, 12975, gol no 095. Controle Oceaner 6031. Oceaner 6031, desça via para nível 090. Desça via para 090, 6031. Tá 3.009, desça via para 8.000 pés, ajuste 014. Desce via para 8.000 pés, confirme o ajuste, tá 3.009.
Argentina 014, TAM 3619. 1014, obrigado, TAM 3619, desce 8000. Argentina 1-2, Pampola, descendo flight level 160. Continue descend 160, Argentina 1244. Ponto ideal de descida, o azul 5758. Azul 5798, nessa restrição nível 200, chame São Paulo 2045. 2002045, boa tarde, o azul 5758. Rono 599, São Paulo, desça via para nível 140. Desce via para 140. Switching flight level 160, Argentina 1244. Turkish 15, descent flight level 110, contact São Paulo 12975. Descending 110, 129.75, Turkish 15. Argentina 1244, descent flight level 150. Descend flight level 150, Argentina 1244. Argentina 1244, descend flight to level 140. Continue descend 140, Argentina 1244. Paulo, boa noite. Vou no 067-290 com Gol 3 Alfa. Informação do Tango. Bom, no 067, desça via para nível 090. Descendo via 090, 067. Contact São Paulo 12975. Descending 120 and contact São Paulo 12975. Argentina 1244. São Paulo, boa tarde, Gol no 143. Gol no 143, São Paulo, chegada com Gol 3 Alfa, Zulu no 7 direita, desça via para nível 100. Desce via até 100, Gol no 143.